Oi galera, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Vamos dar início aqui a mais um vídeo, como vocês estão vendo. Vai ser novamente Chantilly. Gente, eu achei esse vídeo perdido aqui na minha galeria. Se eu não me engano, esse aí foi o segundo bolo de Chantilly que eu fiz, tá? o segundo bolo. Então, ó, vamos dar início. Como vocês viram aqui, eu já tava com o meu chantilly batido, tá? Já tava no ponto de usar. Então, eu vim aqui, acrescentei umas gotinhas de chantilly, de, de corante vermelho. É importante que vocês vão adicionando o corante aos poucos, tá, gente? Pra chegar na tonalidade que vocês querem, tá? Vai adicionando aos poucos com bastante paciência. Tamanho dessa forma aí é 25 por 10, tá, gente? 25 por 10. É, a massa foi chocolate e baunilha. O recheio eu não lembro, porque faz muito, muito tempo mesmo. Eu nem lembrava mais desse vídeo. E achei ele perdido aqui na galeria. E decidi trazer para vocês verem, tá? Lembrando que esse foi o segundo bolo. Se eu não me engano, esse foi ou foi o segundo ou foi o terceiro bolo de chantilly que eu fiz, tá? Então, ó. Vim aqui com o um saquinho de confeitar, tá? Coloquei o meu chantilly dentro do saquinho de confeitar para facilitar, tá? Na hora de aplicar, fica bem mais fácil de aplicar. Então, ó, vim aí, coloquei, apliquei por todo o meu bolo, tá? Apliquei o meu chantilly por todo o meu bolo. E vou alisar as laterais e vou alisar a parte de cima. Com essa minha espátula, tá aí, essa minha espátula que é mil e utilidades, eu uso ela para fazer ganache, eu uso ela para o, o bolo de chantilly, eu uso ela para tudo, literalmente tudo. Ó, vim aí alisei, alisei também a parte de cima, e vocês vão ver que eu vou fazer uns detalhes aí, gente, com um pincel. Deixa eu pedir para vocês, tá? Já no início aqui, já de cara, eu já vou pedir para vocês, deixem um like, por favor, tá, gente? Nesse vídeo, deixe o like de vocês, comentem, compartilhem, porque isso ajuda muito, muito o crescimento do canal. Graças a Deus, o nosso canal vem crescendo bastante, tá? Com a ajuda de vocês, vocês vêm interagindo bastante. Eu vou deixar também para vocês o link do meu Instagram, tá? Pra vocês me seguirem lá, porque lá tem muita, muita, muita foto. Tá? De bolo, muita inspiração para vocês. Dúvida de vocês, eu posso estar tá tirando por lá, porque aqui eu demoro um pouco mais para responder. Mas lá eu respondo bem rapidinho, tá, gente? Bem mais rápido, porque eu, eu fico muito no Instagram. Então, ó, eu vim aqui com esse pincel. Se vocês não tiverem um pincel desse, vocês podem usar o pincel de silicone, tá? Quando eu fui comprar o pincel de silicone, eu não achei. Então, eu comprei esse aí numa loja de cosméticos, tá? Então, eu deixei só pra essa. Só pra os bolos mesmo, tá? Não uso pra outra coisa, não. Só uso. Para os bolos, ó. Vim aqui, fiz esse efeito aí com o um pincel, tá? Esse efeito aí foi. Esse bolo aí foi uma foto, inspiração que o cliente me mandou, ele tava assim. Aí eu uso esse pincel sempre, tá? Até hoje eu uso, uso esse pincel. Ó, vim aqui, fiz o efeito na parte de cima também, tá? Parte de cima não dei tanta importância, porque eu vou colocar outro bolo, tá? Então eu vou usar aqui, ó um pouquinho de álcool de cereais. Se vocês não tiverem álcool de cereais, não tem problema, pode ser cachaça, pode ser pitú, pode ser vodka, pode ser qualquer tipo de bebida alcoólica, porque quando vocês aplicarem no bolo, a bebida vai evaporar, tá, gente? Não fica o, o sabor no bolo não. E esse essa cor de pó aí que eu usei, eu mostrei para vocês, mas como o vídeo tá muito adiantado, talvez não deu para vocês verem. Foi o Rose Gold, tá? Rose Gold ou dourado rosé. Vai ter assim no potinho. O rosé gold e o dourado rosé, mas no final a cor é a mesma, tá? Então, ó, vim aí, apliquei o granulado, tá? Na lateral do meu bolo. É bem simples, tá? Bem simples mesmo. Peguei aqui, ó. O que caiu na minha mesa, eu peguei e coloquei novamente aqui no meu bolo. Se vocês quiserem, vocês podem colocar alguma coisa, uma vasilha, sabe? Uma tampa aí embaixo, que dê pra, pra cair dentro, porque vai facilitar mais a vida de vocês. Mas a minha mesa tava limpinha, tá, gente? Antes de eu começar os meus trabalhos, eu limpo a minha mesa, eu passo o álcool, ela tava bem limpinha. É importante que o ambiente de trabalho de vocês, o local que vocês forem trabalhar, é importante que esteja bem limpinho, tá? A minha tava limpinha, como vocês viram aí, novamente, eu já sujei, já limpei de novo. Eu fico o tempo todo limpando, porque eu não gosto de trabalhar quando a mesa tá suja, não, tá? Então, ó, vim aqui com a minha bombinha aplicando o meu rosegodo por todo o meu bolo. É importante que vocês apliquem de uma certa distância, tá, gente? Não colem essa bombinha no bolo. É de uma certa distância, tá? E vocês vão sempre não deixem a mão de vocês parada. Vocês vão balançando a mão de um lado para o outro, que é para esse pó, esse não escorrer, se não vai ficar escorrendo no bolo de vocês, tá? Vocês estão vendo que eu tô aplicando de uma certa distância. Vocês vão vendo aí, quando vocês começarem a aplicar, é bem simples, tá? Ó, então, a parte de baixo do meu bolo já tá pronta. Eu vou começar na parte da estruturação, a estrutura do meu bolo, que eu faço aqui com um palitinho de churrasco, tá? Eu tirei a medida aqui e comecei a cortar. Cortei vários palitinhos, como só, só são dois andares de bolo então o que é que eu faço eu estruturo com palito de churrasco mesmo se fosse é mais mais tá gente se fosse três andares ou mais eu não, eu não iria fazer essa estrutura com palitos, porque correria o risco de desabar eu iria fazer com o caninho tá mas como só são dois andares e esse bolo de cima não é tão pesado e o chantilly também não é tão pesado então dá para fazer tranquilamente tá gente tranquilamente é de com palitinho tá ó aí a parte de baixo também do meu bolo foi é, chocolate a massa foi chocolate e massa de baunilha e o recheio foi brigadeiro Ó, vim aí na parte de cima do meu bolo. Tamanho dessa forma aí é 15 por 10, tá? Vim aí, apliquei o meu chantilly rosa também, tá? Mas aí ele vai ficar nessa cor mesmo. Ele vai ser o rosa mesmo, tá? Não vai ter nenhum efeito, não vai ter nenhum dourado, não vai ter nenhum rosê. Então, ó, vim aí, apliquei o meu chantilly no meu bolo. E vou fazer o mesmo processo que eu fiz no outro, tá? De alisamento. Eu vou alisar todo esse bolo. Aliso ele todinho. Tá com aquela mesma espátula, eu sempre uso aquela espátula para alisar, tá? Ó, vim aqui com a espátula, alisei a parte de cima eu vou fazer uma texturazinha aí nela também, tá? Ó, vim aí, alisei, aí vou alisar também a parte de cima. Aqui é só questão de ter paciência, tá, gente? A gente tem que ter bastante paciência, porque aqui é um serviço que é um pouco mais demorado para o bolo ficar no efeito que vocês querem, no efeito que a gente quer. Então ele vai demorar um pouco mais, tá? Então vim aí, alisei, alisei novamente, alisei novamente. Tem é bastante paciência, tá? Então alisei, ó, vim na parte de cima, alisei também, ó, alisei aí. Deixei o mais impossível, possível, tá? O mais lisinho que eu consegui, porque, como eu disse pra vocês, isso aí foi, acho que se não me engano, o segundo bolo que eu tava fazendo, tá? Então, tava bem complicado para mim fazer, porque eu não tinha muita experiência. Né? Ainda não tenho, na verdade, eu ainda não tenho tanta experiência no chantilly, não, tá, gente? Não tenho tanta experiência, mas já dá para desenrolar. Os bolos já estão ficando melhores, porque a prática leva à perfeição, né? Então, eu vim aí, ó. Com essa espátulazinha, E tentei fazer esse efeitozinho aí, ó. E fiz e até que ficou aparecendo o efeito. Então, eu dei continuidade ao meu bolo, tá, ó. Gente, eu peguei um disco de isopor aqui... Eu fiz a marcação ali, eu vi qual era o tamanho, mais ou menos. E como eu não tinha muita experiência, o que, é que eu fazia? Eu colocava um disco de isopor embaixo, que era pra marcar e o bolo não ficar torto, um em cima do outro, tá? Então, ó, coloquei o meu disco de isopor aqui para fazer a marcação. Hoje em dia eu já não faço mais esse processo, tá? De colocar um disco embaixo. Eu já coloco o bolo diretamente em cima do outro, porque, com o tempo, a gente vai pegando um pouco mais de prática, né? Então, eu vim aí, ó. Coloquei. Eu poderia ter colocado um palito de, de churrasco aqui na parte de cima, para mim conseguir pegar melhor, tá? Mas então aí tudo bem, tá? Então ó, eu vim aqui, ó, com um palitinho, cortei e vou colocar palitos na parte de cima dele, que é para fixar um bolo no outro, tá? Para no transporte não correr o risco desse bolo. Escorregar da tábua ou escorregar um de cima do outro, tá? Então, ó, eu vim aqui, coloquei quatro paletes. Lembrando que é importante que o cliente de vocês estejam cientes, tá? Que o bolo está com paletos. É importantíssimo que o, que o cliente de vocês saibam isso. E eu já vou pedindo aí perdão a vocês pela qualidade do vídeo. Porque essa câmera aí tava. Só Jesus, minha causa. Muito ruim essa minha câmera. Mas, enfim, dá para vocês terem uma noção. O bico que eu vou usar aí é o 4B da Wilton, tá? O 4B. Para mim fazer esse roda pezinho aí do meu bolo. Ó. É bem simples, ó. Vim aqui só fazendo essas pitanguinhas. Fiz pitanguinhas na lateral dele todinho, tá? Para dar um acabamento melhor, para não ficar vendo é, essa partezinha aí, ó. Até aqui eu eu coloquei, ó, passei meu dedo quando eu fui tirar Tá? Quando fui colocar um em cima do outro. Então, isso aí vai acabar escondendo as imperfeições do bolo, tá? Então, ó, vim fiz esse processo aí em todo o meu bolo. Vocês vão ver que eu também vou usar aqui agora bolinhas de chocobol, tá? Vou pegar umas bolinhas de chocobol aqui. Vou passar no, no pozinho. Vou colocar um pouquinho de pó aqui. para ela dar uma cozinha, tá? Que eu vou aplicar ali na parte de cima do meu bolo. Coloquei um pouquinho, ó. Aí, vou misturar aí para pegar a cor, tá? Ó, peguei um palitinho, fiz essa misturinha aí e vou vir aplicando. Como eu não tenho um aplicador pra aplicar essas pérolas, essas bolinhas, esse chocobol, eu vou ter que aplicar na mão mesmo, tá? Só que aí é um pouco mais complicado, é um pouco mais demorado, mas no final das contas, deu tudo certo, tá? Ó, vim aí, fui aplicando por todo o meu bolo, tá? Apliquei por todo o meu bolo. E esse topo, gente, não fui eu que montei, tá? Eu mandei fazer. O cliente pediu um topo assim, ele é vazado, então a maioria desses topos são feitos em máquinas, tá? Então, o que é que eu fiz? Eu pedi pra menina fazer e cobrei o topo por fora, tá? Cobrei o topo ao cliente à parte. Então, ó, eu vim aí, coloquei, tá? Essa, essa cliente aí tava completando 18 anos. Vim aqui com as minhas flores também. Fui aplicando. Vocês vão ver que eu tô aplicando aí, eu não virei para vocês para o um lado de vocês, porque. É, eu tinha que tá vendo o que eu tava fazendo, ó, tá vendo? Aí vim aqui, apliquei mais uma flor, aí tem algumas umas pétalazinhas aqui também, ó, O nome da aniversariante eu coloquei na frente e o resultado do bolo foi esse, tá, gente? Espero muito que vocês gostem. Se vocês gostarem desse bolo e se não gostarem também, tá, gente? Deixa o like de vocês aí, compartilhem, beijão, fiquem com Deus e até o próximo.